Eu acho que tem dois gatinhos aqui em cima. Vai, Frost, vai, Frost. Vai tentar me dar box. Comigo. Caralho, são muito bons, vocês viram, chat? Cara, o cara tá no box. Caralho. Ô, vocês viram o que eu fiz, chat? Eu sabia que ele ia segurar o piso. Ó, eu sabia que ele... Ah, era meio básico, na real. Mas sou bom. Ô, tá pegando muito kill, vai, corre, corre, corre. Corre, viado.